E olha aqui de novo rapaziada, trazendo pra vocês mais um episódio de Hollow Knight Pois é, e hoje estamos aqui para Jardins da Rainha Pois é, vamos, lá. vamos pro Jardins da Rainha finalmente A gente já tá forte pacas, né meu jovem? Altos amuletos, inclusive me disseram no último vídeo Sobre essa menina que fica aqui Porque eu não lembrava que ela ia embora Essa mulherzinha que fica aqui na cabaninha aqui, ó Eu não lembrava que ela ia embora Só que tem um ponto, ela vai Depois que você ou falar com um certo NPC Pelo que eu li Ou melhorar todos os amuletos pra versão inquebrável que ela pode Melhorar. Qual que vai ser a nossa ideia? Primeiramente, hoje a gente vai explorar os Jardins da Rainha somente. Muito provavelmente no próximo episódio eu vou voltar com uns 20 mil gel aí, porque a gente vai precisar de muito gel pra conseguir colocar pelo menos o um amuleto da Força no Inquebrável. Mas enfim, inclusive se não me engano a gente tá usando ela. Tá? Ah, força frágil. Bem, Jardins da Rainha, rapaziada. Entrada pelo Canyon da Nevo. Muito provavelmente, esse aqui é o um mapa que a gente precisa de todas as habilidades do jogo para passar. Inclusive, o chefe que tem aqui é muito brabo. Aqui é outra entrada do Canyon, beleza? Muy bien, muy bien. Ah, aqui é a nossa querida Cloth. Ela ajuda a gente na batalha do chefe dessa área, inclusive. Tem uns louva a -deus do mal, né, cara? É um lugar cheio de espinho, cheio das paradas. Opa, Cornifex. Cornifex, cadê você, Cornifex? Olha, ah, meu querido. Mó triste, né, velho? Eu, fiquei, eu tomei um baque ultimamente, fiquei sabendo que o nome dele é Cornifer, não Cornifex, eu fiquei tipo, pô... Falei errado a vida inteira. E bem, mapa dos Jardins da Rainha. A alavanca para desbloquear ali, beleza. Cara, eu vou falar para você que esse mapa aqui, ele é bem de boinha, tá ligado? Tirando o chefe desse lugar aqui... Ele é um mapa até que bem de boa. Vou montar a de essência aqui. Oh, beleza, campeão! deixar a de essência pra lá. Parece muito com o caminho verde, né, meu jovem? Tem um lugarzinho pra gente passar no ácido. Oh, caramba! Esses bichos. Esses louvadeus. Esses aqui são os deus do capê Sai daqui. Chave do amor. Pode crer, pode crer. Uma putz, aqui que você pega? Eu espero que isso aqui não seja a chave que eu tô pensando que é, velho. Vamos descer, né, mano? Ah, isso aqui é aquele lugar onde tinha o pato lá do. É, ó. Que Tinha um acesso ao ninho sombrio, um ninho profundo aqui. Caraca, velho. Uihu! Beleza, então. Vamos continuar padrão aqui. Tá, ah, daqui, bicho, coisa feia. Hum, ok. Para cá a gente ainda não foi, né? Tem algo para pagar que vamos pagar, né? Porque a gente tem dinheiro. É um banquinho? Exatamente. Paga pelo banco, mano. Tá tendo a ver com musiquinha aqui, ó. Né? Ok, ok. Esse lugar está começando a ficar sombrio, meu jovem. Começou a ficar biscuro. Ninho profundo, a gente volta pro ninho daqui. Parece uma boa ideia, não, velho. Oh, achei, minha jovem. Criador de máscaras, hein, mano? Tudo de boa? Pois é, ele vai me levar de volta pra um caminho que eu já fui. Então eu vou fazer o seguinte: eu não vou arriscar muito, não, porque é capaz de eu chegar num ponto que eu não consigo voltar mais, tá ligado? Então voltemos pro jardim padrão. Fala falar pro banquinho só para escrever o mapa. Mapa escrito, só pra descontrariar um pouco. Uma estação de bisou, beleza. Vai daqui. Vamos que tá fácil, rapaziada. Usando a força frágil, o negócio já fica brabo. Isso porque a gente não tem nem a Pure nail ainda. A gente precisa pegar o ferrão puro. Não tenho o mínimo respeito por vocês, beleza? Tem muito caminho aqui, velho. Ai, ai... Engraçado, eu já, eu já estive aqui. Ah, pode crer. Vou pegar o caminho mais alto primeiro, depois a gente vai pros outros. É, mó facinho, né, cara? Questão de plataforma de liça. Ah, pai do céu. Que mapão, velho. Ah, voltamos pro caminho verde. Muito bem. Oh, esse mapa aqui tá prometendo muito, cara. Muita coisinha aqui. Inclusive, a gente pegou a chave do amor, que eu acho que eu sei onde a gente usa, cara. O famoso eu acho que eu sei. Ah, ó. Pode crer. Dash sombrio para passar. E aqui, rapaziada, é a boss fight aqui em cima. Pelo que eu lembro. E essa boss fight. Pera aí, tem nenhum banquinho aqui perto, não, velho? Tá muito longe aquele banquinho ali, velho. Essa boss fight aqui, ela pode ser um pouco difícil pra caralho. Porque ela é uma boss fight contra um louva-a-deus do capiroto. Ah, nossa ajuda aí, ó. Oh, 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 e aí, minha filha? Tranquila? Ah lá, ó, quer ver? Exato, Lorde Traidor. Esse bicho aqui é o cão, beleza? Ele dá dois de vida. Mas ela matou ele. Caraca, velho. Eu acho que eu demorei muito, cara. É que é um palácio. Triste, ela morreu, velho. Se eu tivesse matado ele rápido o suficiente, eu acho que ela não morria, cara. Fragmento branco. Isso aqui é um dos pedaços, digamos, de um medalhão específico. Medalhão que você faz o Coletando pedaços. Inclusive, se eu não me engano. Ah, é verdade. Obrigado por toda a sua ajuda, meu amigo. Ah, muito obrigado. Muito obrigado. Eu quase tomei. Eu quase perdi minha força frágil por causa desta merda. Outro caminho que a gente não foi aqui é a estação, pô, do Bizó. Eu não lembro de ter vindo por aqui. Caramba, eu vou morrer pra linha, velho. Três máscaras de vida apenas. Mais um selo de hollownest. Tô quase chegando no banquinho de novo, cara. Ah, esse chefe aqui mini boss, cara, dos sonhos. Vamos lutar contra ele. É um bichinho suave, mano. Você consegue ficar só batendo para cima e você matar ele. <laughs> Me dê, papai. Essa estação aqui. Caraca, puta caminho, hein, velho? Meu Deus do céu. Vai tá rolê. Coisas para se fazer. Primeiramente, vamos lá pros armazéns da cidade, que eu tenho que fazer um certo teste. Ah, o vendedor ele fica um pouco mais pra baixo, beleza. Olá! Nossa, é one hit, é um one shot, é nóis, vambora. Hello! Oh, não morreu de hit kill. Pensei que tu já tava falecendo de hit kill, velho. Pra cima, e aqui nessa lojinha aqui, poxa, vem me encontrar na Praça da Fonte? Como assim você não está aqui, meu jovem? Ah, meu senhor, quero falar contigo, velho. Ah, ele não tá na loja, eu queria que ele tivesse na loja. Pera aí, volta pra tua loja, moleque. Tem que vender relíquias para você, meu camarada. É, muito obrigado. Tudo isso aqui são itens que eu tenho, beleza. E que você pode vender aqui por gel, muito gel. O triste é, só pode vender um por vez. Ou seja, é um baita de uma treta para conseguir vender tudo, cara. Eu jovem, pelo amor de Deus, só compra tudo, velho. Esses itens aqui, esses selos de Haloneste, eles são para vender mesmo, tá, rapaziada? Os diários de viajante também, tudo para vender. E eu esqueci de vender essas paradas, porque meu Deus do céu, velho, se ficar com muito disso aqui no inventário, fica um saco vender tudo isso aqui. Beleza, vendemos tudo. Demora, cara. Próxima parada, segue full reto. E a gente vai até mais, mais ou menos a borda do reino, rapaziada. Eu acho que a chave do amor a gente usa aqui, ó. Aqui pra quase a borda do reino. Passar aqui por baixo. Tem uma subida aqui, ó. E aqui tinha uma porta que eu não consegui abrir. Na verdade, não, a torre, né? A torre entrar pelo outro lado. Tinha uma porta aqui que precisava de uma... Usar a chave do amor. O negócio tava lá nos Jardins da Rainha, abre isso aqui. Isso aqui é um lugarzinho secreto especial, onde você pode pegar um certo item muito bom enfrentando um boss. Você já começa a ouvir os bichinhos, começa a ver um monte de frasco cheio dos bicho dentro. O colecionador! Tá bom, colecionador, só morre aí, mano. Isso aqui é um boss battle facinho, tá? É só amassar ele. Bicho chato, mano. Pelo amor de Deus, morre logo. Obrigado. E morreu. Ele guarda um mapa bem interessante. Tá vendo essas grubs aqui? É o mapa do colecionador. Esse mapa aqui, ele mostra. Todos os grubbs no mapa. Tá vendo os pontinhos verdes que apareceu no mapa? Em outras palavras, a gente pode resgatar todas as minhoquinhas usando isso aqui. É muito bom que você faça isso? Claro, mas é óbvio. Primeiramente porque o último minério pálido que a gente ainda não tem, quem dá pra gente, é o líder dos grubbs lá. A gente precisa ter, pelo menos, acho que uns 35 Grubs resgatados. Se eu não tô enganado. E resgatar Grubbs é muito bom, meu jogo. Então, vamos resgatar os Grubzinhos. Pode estar dentro de construção, tá, rapaziada? Às vezes. Bom, o grubzinho dessa parte foi. Tem um lá pra cima. Como é que eu chego ali? Ah. ah, não. Na verdade... Ah, caindo aqui, né, velho? Claro, pô. Jogando só com você, rapaziada. Abre aqui, labirintos. Beleza, a gente tá na sala do grub, rapaziada. E provavelmente na sala onde a gente vai pegar a máscara também. Ai! Olá, meu jovem. Ah, essa aqui é uma boss fight. Rapaziada. Essa batalha aqui não é tão fácil, beleza? Você tem que tomar cuidado aqui. E na verdade, não tomar cuidado. Sim, eliminar o mais rápido possível. Elimina o mais rápido possível os cavaleiros que você puder, velho. Porque senão fica com um monte desses bichos pulando aqui. É um saco. Porque a gente tá forte, né? Então dá pra gente só tancar todo mundo e vral, vral. É, GG. Nós temos selo de Hallownest, bem... Né? E muito dinheiro. Give me money. I like money. Aqui é onde está a última máscara, rapaziada. Beleza, posso pegar todas as máscaras. A gente tem acesso ao último boss do jogo. Eita, rapaz. Pois é, meu jovem. Estamos na reta final de Hollow Knight. Ah, aqui o outro lado da ponte. Beleza. Beleza, beleza, beleza. Voltamos aqui para a estação do besouro. Vamos para Dirt Mount novamente. Olha que beleza. Bem, bem. A gente tem total capacidade de zerar o jogo. Porém, rapaziada, qual que é a ideia? Fala com o Sly aqui rapidão. Dá todos os amuletos que você tem logo. Porque eu quero comprar o último bagulho de amuleto lá com o Salubra. Muito obrigado. Senhor dos Grub. Ih, tem um Grubzinho aqui no primeiro mapa que eu não salvei, velho. Meu Deus do céu, eu tô troll, velho. Pera aí, pera aí, Grubzinho. O resgate tá chegando. E, tadinho dele, ele tá ali desde o começo do jogo, rapaziada. Que troll. Eu ia falar com o pai, aí eu vi o um mapa e tinha um Grubzinho aqui ainda. Que ideia. E aí, meu jovem. Eu acho que eu resgatei bastante. Vê, o... Vê aí o que você tem pra dar pra mim. Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu só resgatei 16 Grubs? É sério? Como é que eu faço pra saber quantos Grub eu resgatei, velho? Pronto, Salubra. Tá feliz? Me dá logo essa última encaixe, cara. Inclusive ele dá a benção dele, que eu preciso de todos os outros, né, cara? Olha que beleza. Este é um item especial pra aqueles é que amam amuletos. Quando tiver 40, ele te dá. Não preciso mais me preocupar tanto com dinheiro, até porque. Ou oh, grande parte do dinheiro que eu vou pegar agora. Vai ser do Coliseu. Mas bem, rapaziada, esse vídeo vai ficando por aqui. No próximo episódio, a gente vai terminar tudo que a gente não te tem pra fazer, né? Que no caso é entrar no Palácio Branco, pegar a, a upgrade da Dream Nail e, se bobear, finalizar o game, né? Porque a gente já tem tudo que a gente precisa. Ah, e também upar né? o último nível, né? Pegar o resto dos grubs e upar o último nível do ferrão. Enfim, esse vídeo vai ficando por aqui. Se gostou, dá like, compartilha, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui!